नहीं तब नहीं कोच तब नहीं Não. Não é? Poxa, moia. Tu tens de mala. Não. E tu pode. Dá-me só com o caipinho. Dina. Não. Eu te caí do lado. Eu te caí. Pode. Tu tá do outro lado, tu é aquele lado que tu tinha tão fraco. This is bullet. Minha, tu bullet?